Aprovado pela Câmara dos Deputados o Marco Civil da Internet, que vem sendo discutido há pelo menos três anos, contando inclusive com a participação de vários segmentos da sociedade brasileira. O desembargador Giovanni Conte da 6ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul fez uma análise do texto do projeto de lei que agora precisa ser aprovado pelo Senado. Sim. inicia com os dando as regras gerais do disciplina como como se utiliza a internet no Brasil e já no artigo terceiro falando dos princípios dentre eles os mais importantes entendo, entendo eu né que é a garantia de liberdade de expressão e a proteção da privacidade são dois, dois princípios fundamentais né que eles estão lado a lado e eventualmente podem se confrontar conforme a situação. Né? Os direitos e deveres de quem usa a internet no Brasil agora estão devidamente registrados. Porque também não tinha, era muito vago até onde eu poderia dispor, o que eu poderia, que tipo de material poderia colocar na internet. Qualquer cidadão poderia colocar qualquer tipo de material na internet. Então, isso ficou, me parece, bem esclarecido a partir do artigo 7 Segundo o desembargador Giovanni Conti, um dos pontos mais positivos da proposta de legislação é a chamada neutralidade da internet. Com ela mantida, os provedores não podem cobrar de forma diferenciada pelo uso dos dados que trafegam pela rede. Todos os bytes são iguais. Mesmo que eles sirvam para ações distintas, como navegar pelas redes sociais, ver filmes, escutar músicas ou fazer downloads. Todos vão ser tratados de forma isonômica sobre quaisquer dados, distinção por conteúdo, origem, destino, serviço, terminal ou aplicação, e principalmente questão de velocidade. Né? Então, às vezes, um provedor tem uma velocidade X e o outro provedor do mesmo site tem uma velocidade Y. Isso que a lei exatamente ela pretende é, tornar equânime né, essa questão. A maior ressalva é quanto à parte do projeto que trata dos danos decorrentes de conteúdo gerado por terceiros. Um dos artigos pode entrar em conflito com outras leis brasileiras. Segundo o artigo 18, o provedor de conexão da internet ele fica isento de qualquer responsabilidade civil por danos decorrentes de conteúdo gerado por terceiros. Isso, examinando e confronto com o Código de Defesa do Consumidor e até com o Código Civil, pode dar se em discussão né, sobre a dessa responsabilização. O artigo 19 diz que ele pode, o provedor pode ser responsabilizado se, eventualmente, não cumprir uma ordem judicial num prazo determinado para a retirada de um determinado conteúdo de um site que estiver na, na internet. Cuja responsabilidade é dele. Né? Mas, a princípio, esse artigo 18 certamente vai ser alvo de questionamentos. Né? Mas, no geral, a aprovação do projeto de lei pelo Congresso Nacional merece ser comemorada, segundo o desembargador Giovanni Conte. A proposta foi construída colaborativamente após a criação de uma plataforma na web que aceitava comentários e sugestões de qualquer cidadão brasileiro. Isso possibilitou que mais de duas mil contribuições fossem acrescentadas ao texto inicial desta, que já está sendo chamada de a Constituição da Internet. Constituição da Internet, né? Porque, lógico, é uma carta magna, podemos assim dizer, que vai tratar dessa, da utilização da internet no Brasil. Então, claro que facilita, porque nós temos uma regra específica que podemos observar para fins. De, de utilização e aplicação, principalmente, né? porque o, quando o Poder Judiciário, tomara que não seja chamado, mas a gente sabe que situações já acontecem né? que reclamam do Poder Judiciário pedidos indenizatórios ou de retirada de conteúdos uh, que, segundo a parte, é inapropriado ou ofensivo né? então, vai sim, de modo geral, acredito que sim, porque nós temos regras básicas.